you another bit. A little over there. Ela fica ali, né? Porque toda vez de manhã cedo, vai. Filmando? Olha lá. Bota um som bem gostoso. Peguei o fôlego. Pega o som bem gostoso. Quase que deu na rua. Ali pra onde a gente vê a tartaruga. Ela fica aqui, rapaz. Bota um som, um fundo. Ah, eu vi a. Você lá, você gravou. Foi, você tá lá e pegando e atacando. Eu vi, foi bad power. Como é que. Aí ó, você pode jogar, sabe o que, Deon? Um fundo musical aqui, ó. Rasgando as ondas, vagando ao som das canções.